Olha, só fala em casa, tem que ser 100% couro aqui na lateral, atrás, em todos os lados. E aqui na cor interiores os sofás são assim, belíssimos, costura reforçada, realmente vale a pena você conhecer o showroom. Várias cores, vários modelos, um pouco menor, um pouco maior, tem no couro natural, olha que lindo que tá esse aqui, lindo de morrer, o preço é legal. Tudo vocês estão facilitando em 20 vezes ou só na promoção? Tudo em 20 vezes. 20 vezes, não são 10 vezes não, então é bem legal. Esse conjunto estofado que você tá vendo, 2 e 3 lugares, por quanto ele sai à vista? R$ 1.999. Dá pra fazer em 4 vezes sem juros, é 100% couro ou 20 parcelas de R$ 136. É um preço bem legal, né, Vânia? Nossa, maravilhoso. Muita gente tá levando, todo mundo feliz, satisfeito? Todo mundo feliz. Vai conhecendo a loja que eu vou te mostrar aqui, olha, vários acabamentos, você tem vários modelos, como você tá vendo, um pouco menor, um pouco maior, várias cores de couro. Em breve, lojas em Campinas, na Rua Coronel Quirino, lá em Cambuí. Em breve, também uma loja em Piracicaba, Avenida Carlos Botelho 605, no centro de Piracicaba. E aqui você pode conhecer esse showroom, gente, em 20 vezes, tudo que você tá vendo. Shopping D, no Mix Móveis, que é um espaço muito bacana. O endereço pra gente, Vânia? Avenida Cruzeiro do Sul, 1100. E o telefone? 3313-6678. Couro interiores, 100% couro na tua casa, vale a pena.